Chat, adivinhe o personagem de Genshin Impact pelo som da skill elemental. Esse aqui eu achei maneiro. É o som da skill elemental, ou seja, o sonzinho que faz cada skill. Eu acho que vai ser tranquilo. Eu acho que dá pra gabaritar, mano. Toda vez que você fala isso, você zica o negócio que aí é culpa do Caim. Sim. Vamos lá, vamos lá. F pro Free to Play. Pera aí que eu acho que o som tá bom. Deixa eu aumentar um pouco o som, porque vai precisar um som alto. What? Isso foi muito rápido! Eu nem vi acontecendo! Mano, não. Pera aí. Primeiramente, eu vou desativar os alertas pra aumentar o som pra vocês, que eu acho que tá muito baixo pra vocês. Mas, tipo... Mano, eu... Hã? Não. Quê? Volta. Mano, isso tá muito rápido! Eu não faço ideia. Mano! Rosária. Esse é o Zong, esse é o Zong. Kokomi? Não, que? Agora é Kokomi. Lavikila, pelo amor de Deus, vai devagar, mulher. Tá bem rápido, mano. Pera Foi aí, barulhinho. pera aí. Essa é a Luculin da Ember? Mano. What? É só pelo som do ataque, né? Não faço ideia. Meu Deus! Xiao de skin! Esse... Não. Também. Tá, esse é o da Dory, eu acho. Ah, pelo menos um. Mano, tá. Isso vai ser impossível, acho que é o do Gorou. Mano, é impossível. É o boomerang da Collei. Que? Ganhou? Aí, ó. Eu sei o que é isso. Eu já escutei isso. É alguém jogando alguma coisa. Não é o Tignari, né? Mano, isso é muito impossível. Isso é muito impossível, pelo amor de Deus. Falou ali. Não faço ideia. E Caraca, aí, Mia, mano, meu bem Deus. eu e Mia mesmo, né? Mano. Kokomi.
Kokome não tá diferente. Mano, não é possível, não é possível, não é possível. Saiu, saiu, saiu. Tá. Tchau. Tchau. Ok, voltamos nos trilhos. Kokome. Agora é Kokome. Não, 100% Kokome. Obrigado. Sei não. Eu pensei em Guang, eu pensei. Ito. Isso não tem como. Caia. Ok. E um Jin. Não sei. Jonghyun? Bennett. Ok. É alguém que joga alguma coisa elétrica. Sumiu todos os personagens. Lisa. Não, a Lisa não faz isso. Não sei. Tignari, nossa! Elétrico. Razor. Peidou. Achei. Keking. Não sei. Sucrose. Caraca, mano. Não tem tanto boneco Cryo assim. Não é a Ganyu. É... Shinji? Nice. Cookie. Eu vou chutar no Gorou de novo. Oh, mas aquilo ali é a ult da moça, não? Não, não tá certo, é skill. É, então, oh, é a ult? Oh, tá adulterado isso aí, hein? Não, achei isso aí meio errado aí, hein? Quem que falta de hidro? Não é o Shingekyo. Não é o Tartaglia. Tartaglia não faz barulho, é skill, eu acho. Ah, não sei, eu não tenho. Não sei. Tá faltando algum de hidro. Ah, Yelan. Não sei. Eula. Ayato. Na... Pelo amor de Deus. Chat, não sou só eu que tô me ferrando nesse quiz, né? Eu acho que vocês também, né? Não sei. Reizou. Todo mundo. Ah, bom. Ah, bom. Nossa, já foi... Mano, o problema é que nesse aqui, a Lavikila, ela só não tá dando tempo pra tu pensar, mano. Eu nem vi que já tinha ido outro já. Fortificação... Quem é que fortifica alguma coisa?
Não sei. Toma. Agora é o Ayato. Agora é o Ayato. Pera aí. Mano, eu sei que eu já ouvi isso. Muito. Mas eu não sei. A Nemotreva. Que é isso, mano? Nossa. O Razor sempre fez aquele som? Lisa. Não. Sarah. Ah. Pera. Raiden? Traveler Gel. Ah. Ganyu. Não, errei. Errei minha Kikizinha. Agora é o Gorou. Lisa. Meu Deus. Que foi isso? Eu não faço ideia. Eu chutei Gorou 4 vezes. Não sei. Vente. Não, o quê? Hã? Né? Que... Mano, tem uns barulhos que eu não faço ideia do que é. Nossa, Fischl. Brutal. Tá, essa, né? Pelo amor de Deus. Shingekyo? Esses barulhos aí, né, que a gente escuta com muita frequência. Kazuha? Pera aí. Ember? Não. Ember. Ah, tá. Foi. Ganyu. Viajante Dendro. Ah. Ô, Lavikilla, na moral aí, hein? Na moral, hein? Faz uns quiz aí com... Como se ela fosse ver meu vídeo, né? Faz uns quiz aí com tempo pra responder, mano. Ô, passei mal. Tipo, os vídeos dela geralmente tem 15 minutos. Esse aqui tem 8. Só isso já diz muita coisa. Geralmente ela mostra um negócio, aí tem uns 5 segundos pra você pensar. Aí, pô... Esse aqui foi difícil. Se tivesse um pouco mais de tempo de pensar, acho que dava. Mas eu acertei bastante ainda. Quiz fácil, confia. Não é sempre fácil, é sempre fácil. Só é fácil aquele quiz que não é difícil. E nesse caso, esse foi bem difícil.